Bom dia a todos e a todas. A gente retoma hoje os seminários do departamento, depois do período de férias. A gente tem seminário já programado por uns 2 meses e meio, até acho que final de julho. Quem quiser saber a programação, está na página do departamento, lá em seminários. E aí, hoje, a gente recebe o Jefferson Moreto, que é da Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Ele fez graduação em física, mestrado e doutorado em engenharia e ciência dos materiais, defendeu doutorado na USP em 2012 em engenharia aeroespacial. E aí ele estava contando aqui para a gente que ele esteve em diferentes lugares e aí ele foi começando a trabalhar com diferentes áreas de pesquisa. Então ele fez um pós-doc no IPEN, foi professor visitante no Canadá, depois foi professor no Instituto Federal Goiano. E desde 2016 ele está na Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Então hoje ele vai falar para a gente sobre física de materiais e algumas aplicações na indústria aeronáutica, setor agrícola e área biomédica. Obrigada por ter aceito o convite, Jefferson. Agora é com você. Ok, obrigado Carolina pela apresentação. Gostaria de agradecer também a Marília por toda a atenção que ela me deu aí nos últimos dias. E no segundo momento, gostaria de agradecer ao professor Carlos Monk e ao professor Ângelo que me fizeram um convite para fazer esse seminário aqui para vocês, né? No início, eles pediram para eu apresentar as minhas linhas de pesquisa dentro da Universidade Federal do Triângulo Mineiro, aqui para os professores e para os alunos do curso de mestrado, doutorado e pós-doutorado, né? E eu fiquei pensando, o que que eu vou falar para esse povo, né? Como fazer com que as minhas linhas de pesquisa sejam aí atraentes para o público? Então, aí eu posso pensar um pouquinho, eu decidi me apresentar três trabalhos distintos aí dos meus alunos de mestrado e doutorado, inclusive vou comentar sobre eles, para mostrar a diversidade aí da física de materiais, né? Então, eu fiz a minha apresentação aproximadamente 1 hora, professora Carolina. Eu peço, se possível, para você me avisar quando estiver faltando aí 10 minutos, para que Ok. eu consiga me guiar aqui. Então, o título é física de materiais, algumas aplicações na indústria aeronáutica, setor agrícola e área biomédica. Antes de entrar propriamente dito aqui no seminário, eu vou mostrar o sumário, então vou fazer uma breve apresentação do pesquisador, para que vocês entendam aí o porquê de tantos trabalhos diferentes. Algumas linhas de pesquisa em andamento dentro da Universidade Federal do Triângulo Mineiro. E no fechamento aqui do seminário, eu quero falar de algumas linhas de pesquisa que estão em consonância com vários professores aí da UFMG, pesquisas realizadas e aplicações, e algumas considerações finais. Bom, vou fazer aqui uma breve apresentação. Eu sou graduado em Física pela Universidade Estadual do Centro-Oeste do Paraná, Unicentro. Entrei no curso em 2003, fiz o curso até o ano de 2006, quando ingressei no mestrado em Ciência e Engenharia de Materiais pela Universidade Federal do Paraná. Findei aí o meu mestrado no ano de 2008 e no ano de 2009 eu iniciei meu doutorado no Instituto de Física de São Carlos, juntamente com o Instituto de Química e Escola de Engenharia, no programa Interunidades em Ciência e Engenharia de Materiais. Então lá eu trabalhei com eletroquímica aplicada à indústria aeronáutica. Fiquei na USP por um período de 3 anos e fiz um ano de doutorado sanduíche na Universidade do Minho, em Portugal, na cidade de Guimarães. Depois, no ano de 2012, já iniciei meu pós-doutorado aí no Instituto de Pesquisas Energéticas e Nucleares, IPEN. Tinha um projeto para ficar por 2 anos, mas acabei passando no concurso público aí 8 meses depois. Então, fui para o Instituto Federal Goiano, onde fiquei como professor por 4 anos, aproximadamente. Nesse período que eu já estava no Instituto Federal Goiano, né, eu fui para o Canadá como professor visitante do Seneca College of Applied Arts and Technology, juntamente com a Universidade de York. Então, eu fiquei um tempo lá como professor visitante. Retornando do Canadá, prestei concurso na Universidade Federal do Triângulo Mineiro, fui para a UFTM. Já estou lá agora no dia 28 de julho, vai completar aí 5 anos. E no ano passado, estava comentando com a professora Carolina, eu fiquei como professor visitante da Universidade de Lisboa. Acabei retornando um pouquinho antes devido à pandemia,
mas fiquei lá por um período de 6 meses. Atualmente, eu sou bolsista produtividade em pesquisa na área de ciência de materiais, nível 2. Sou membro aí da Rede Mineira de Química de Minas Gerais e atuo em dois programas de pós-graduação. O programa de pós-graduação multicêntrico em Química de Minas Gerais, que inclusive a UFMG tem este programa de pós-graduação. Então, tenho alunos aí no mestrado, oriento alunos também no doutorado. Sou professor permanente do programa de Ciência e Tecnologia de Materiais, onde eu tenho alunos de mestrado e já orientei aí também, supervisionei dois alunos de pós-doutorado. No passado, fui professor do programa de mestrado em Agroquímica e atualmente sou coordenador do Núcleo de Estudos de Eletroquímica, Superfície e Corrosão, ali na UFTM. Bom, entrando aqui no seminário propriamente dito, né? Eu trouxe essa tabela periódica para vocês aqui, que é a versão mais atualizada da IUPAC, e nós podemos perceber que ela é composta aí por 118 elementos químicos. Só que se nós vermos essa quantidade, né, 118, comparado com o número de materiais disponíveis para diversas aplicações aí no mercado, a gente fica aí um pouco abismado, né, a quantidade de coisa que nós temos. E a primeira pergunta que eu faço é: mas por que nós temos tantos materiais comparado a esse número de elementos químicos, né? É porque nós, físicos, químicos, cientistas de materiais, a gente consegue aí manipular a matéria e obter materiais com as mais diversas aplicações. Materiais que podem ser utilizados na área agrícola, materiais para ser utilizados na área biomédica, na área aeroespacial, enfim, diversas aí aplicações. De uma maneira mais tradicional, nós dizemos que os materiais, eles são classificados como metálicos, poliméricos, né, e as cerâmicas. E nós temos ali um ponto em comum que nós chamamos de materiais híbridos, de acordo com alguma literatura, que são os materiais compósitos. E aqui mais para baixo eu trouxe ali uma linha dividindo os materiais avançados, que são os biomateriais, os semicondutores, os supercondutores, algumas ligas leves, ligas que trazem aí memória, que são utilizados aí recentemente, que estão sendo utilizados neste momento. E trouxe aqui para vocês também um diagrama, né? Nós temos aí na área de ciência de materiais vários desses diagramas aí, desses gráficos. Nesse caso, eu estou mostrando para vocês o módulo de Young e a densidade, certo? No qual nós podemos pegar e ver que os materiais são aplicados para diferentes áreas. Então, a gente vai aí utilizando o material de acordo com a nossa necessidade, ok? A primeira linha de pesquisa que eu quero falar aqui para vocês, um pouquinho, é sobre a linha chamada Superfícies e Interfaces. Essa linha de tópicos, ela estuda engenharia de revestimento, interfaces e filmes finos, materiais nanoestruturados aplicados aí à indústria aeronáutica, materiais nanoestruturados usados em aplicações biomédicas, modificação e funcionalização de superfície, métodos de deposição química e física, caracterização e análise. Então, como estava falando para a professora Ana Carolina, antes de nós iniciarmos aqui o seminário, por eu ter passado por vários lugares e também com um pouquinho mais de experiência, a gente vai aí começando a trabalhar, vai adentrando-se, né, em diferentes áreas daquela da nossa formação. Então, quando eu cheguei ali na cidade de Uberaba, e a nossa universidade, o carro-chefe é o curso de medicina, eu senti a necessidade de trabalhar com alguma coisa mais voltada aí para a área biomédica. Então, foi quando eu comecei a funcionalizar a superfície de materiais para aplicações como implantes, implantes dentários, implantes de fêmur, enfim. E também, para não deixar aí a minha linha de pesquisa do meu doutorado, né, que é estudo de superfícies metálicas em ligas de alumínio para aplicação aeronáutica, também comecei a funcionalizar superfícies, tentando melhorar o processo de desgaste, microabrasivo, processo de corrosão desse material, dependendo aí da aplicação dessa liga de alumínio na aeronave. Bom, a indústria aeronáutica, ela tem buscado aí constantemente pelo desenvolvimento de novos materiais. E materiais esses que ofereçam uma boa resistência mecânica, uma resistência aí ao processo de corrosão,
uma redução de peso, porque essa aeronave, ela tem essa redução de peso, ela vai gastar menos combustível, e ela gastando menos combustível, a gente vai ter uma menor emissão de poluentes, então do ponto de vista ambiental, é extremamente interessante. E nesse caso, as ligas de alumínio, elas aparecem como um material muito importante. Por quê? Porque elas apresentam aí uma elevada plasticidade, tem uma boa condutividade elétrica, tem uma elevada resistência ao processo de corrosão, né, devido à camada de óxido que se forma espontaneamente na superfície do material, que é a camada de L2O3, possui uma baixa densidade. Então, eu trouxe aqui para vocês uma ilustração do Boeing 787, onde nós conseguimos pegar e perceber que 20% do material é composto por ligas de alumínio, 15% por titânio, 10% por outros aços e 50% de materiais compósitos. Então, vocês podem se perguntar assim, mas por que que 20% de alumínio perto do 50% de compósito? Porque toda a parte estrutural da aeronave é feita de alumínio de diferentes séries que eu vou discutir um pouquinho aqui com vocês mais para frente, ok? É importante salientar também que esse projeto, que foi parte do meu doutorado, culminou aí nos novos aviões que estão sendo aí fabricados pela Embraer, tá? Bom, ligas de alumínio são classificadas de duas maneiras: ligas de trabalho mecânico e ligas de fundição. E quando nós olhamos aqui para as ligas de trabalho mecânico, nós temos endurecíveis por tratamento térmico e não endurecíveis por tratamento térmico. As ligas utilizadas na indústria aeronáutica são aquelas que são endurecíveis por tratamentos térmicos, ou seja, nós fazemos um tratamento no material para obter aí melhores propriedades mecânicas. O grande problema que eu falo para os meus alunos é: seria perfeito se nós conseguíssemos aí aliar a propriedade mecânica do material a uma boa propriedade corrosiva. A gente não consegue ter um ganho dessas duas propriedades. Então, como aí físicos de materiais, cientistas de materiais, a gente tem que trabalhar com a interface e pegar e ver o que a indústria está precisando no momento, né? Então, nós vamos trabalhar com as ligas endurecíveis por tratamento térmico. E essas ligas são classificadas em famílias, que vai desde a 1 até a família 7. As famílias 2 e 7 são utilizadas pela indústria aeronáutica. A família 2000, utilizada para a parte de recobrimento da parte superior e inferior da asa das aeronaves, e as ligas da série 7000, utilizadas aí para a parte de estrutura da aeronave, são ligas mais robustas, tá? As ligas da série 2000 são ligas de alumínio, cobre e magnésio, enquanto as da 7000 são alumínio, cobre, magnésio e zinco. Então, para vocês terem uma ideia, a asa da aeronave, o material, tem uma espessura de 1,2 milímetros. É uma coisa extremamente fina, mas que tem que ter uma resistência mecânica aí muito grande para suportar toda a tensão, toda a carga que a aeronave está sujeita. Bom, eu falei para vocês o seguinte, que o alumínio, ele forma espontaneamente, né, na superfície, uma camada de alumina, L2O3, que tenta proteger aí o material contra o processo de degradação. Todavia, quando esse material está sujeito aí a situações onde nós temos meios agressivos, essa camada ela não é capaz de proteger, ela acaba se rompendo. Se vocês lembrarem, o avião ele está sujeito aí a três condições, né? Ou ele está parado, e normalmente os aeroportos, tanto no Brasil como em todos os lugares do mundo, são próximos às regiões costeiras, então o material acaba sofrendo aí as intempéries do meio. Ou quando ele está sobrevoando aí em altitudes médias, a gente fala em torno de 10 mil pés, nós temos o efeito tanto da corrosão como o efeito da fadiga, então o que a gente chama de sinergia corrosão-fadiga. E aí em torno de 30 mil pés, nós temos o efeito da temperatura em torno de menos 54 graus Celsius, que acaba afetando a tenacidade e a fratura do material. Então, uma vez que esse material ele está sujeito a essas condições, a gente não consegue garantir que ele não vai sofrer um processo de degradação, é de extrema importância que nós, como físicos de materiais, desenvolvamos aí maneiras de proteger esse material, ok? Então, eu vou apresentar aqui para vocês o primeiro trabalho. É o trabalho de doutorado do João Pedro, meu aluno, que está inclusive aqui na reunião. Foi publicado há 2 semanas na Applied Surface Science, no qual nós pegamos e fizemos o seguinte:
Nós pegamos a Liga 25-24-T3, que é uma liga nova que está sendo utilizada aí pela indústria aeronáutica para recobrir a parte superior e inferior da asa. Fizemos um tratamento superficial depositando filmes finos de nióbio na superfície desse material, com o intuito de melhorar a propriedade, a corrosão desse material. Aí vocês podem se perguntar também, mas por que o nióbio? O nióbio é um material caro, né? Porque em Minas Gerais nós temos aí a maior concentração de nióbio do mundo, 96%, está localizada ali em Araxá, muito próximo de Uberaba. Então, vamos utilizar aí os materiais que nós temos na nossa região para fazer uma pesquisa mais aplicada, né? Então, o que nós fizemos foi utilizar o nióbio, depositar esse nióbio via PVD, que é o sputtering, na superfície da liga 25-24-T3, ok? Bom, a deposição dos filmes finos, ela foi feita, né, utilizando aí a técnica de sputtering. Para isso eu conto com a ajuda do professor Rogério Gelamo, é um pesquisador da área aí na UFTM. Nós conseguimos produzir um filme fino com uma espessura aí de 300 nanômetros na superfície do material. O nosso período de deposição foi de 40 minutos, aplicando uma diferença de potencial de 440 volts, uma corrente elétrica de 145 miliampere. Conseguimos produzir um filme fino, um filme que é compacto, que é homogêneo e que aí trouxe grandes resultados para a gente, que eu vou apresentar posteriormente, ok? Bom, após a deposição do filme fino, até mesmo antes da deposição, o nosso material ele foi caracterizado morfologicamente e estruturalmente. E eu não vou ficar entrando muito em detalhes aqui, porque eu acho que isso aí é da rotina de vocês. Então, nós caracterizamos o material por microscopia ótica, microscopia de força atômica, microscopia eletrônica de varredura, EDX, XPS, FTIR, espectroscopia Raman. Então, foi feita toda essa caracterização morfológica e estrutural. Mas eu quero trazer um pouquinho aqui para vocês uma técnica que eu utilizo bastante, que é técnicas eletroquímicas. Eu vou falar um pouquinho sobre a polarização potenciodinâmica e a espectroscopia de impedância eletroquímica. A impedância é muito utilizada aí por muitos físicos e traz muitas informações importantes para a gente sobre a superfície do material, tá? Então, aqui eu tenho um desenho esquemático do sistema. Então, nós temos aqui uma célula eletroquímica. Essa célula eletroquímica, ela tem um compartimento de três eletrodos. Então, aqui nós colocamos o eletrodo de trabalho. Então, no caso, material com filme, material sem o filme. Esse eletrodo de trabalho, ele vai estar em contato com uma solução. No caso aqui, a solução que nós utilizamos é uma solução de 0,6 molar de NaCl, ou seja, 35 gramas para 1 litro de água. Nós utilizamos essa solução muito agressiva, tentando aí simular, né, as condições da névoa salina, da água do mar mesmo. Aqui nós temos o eletrodo de referência. O eletrodo de referência utilizado foi de colomelano saturado, e aqui o contra-eletrodo. O potenciostato utilizado nas nossas medidas foi o Gamer 600. Então, antes de fazer qualquer ensaio, nós aí temos que conhecer a estabilidade do material no meio, nesse meio agressivo. Então, nós fazemos aí uma curva de potencial de circuito aberto, no qual a gente só mede a evolução do potencial, né, nesse meio. Nós temos aí uma rotina de laboratório para ligas de alumínio. Com 3 horas de ensaio, esse potencial ele é estabilizado. Então, o que que nós fazemos? Nós pegamos o último valor de potencial medido e colocamos uma janela aí de aproximadamente 600 milivolts para cima e para baixo, para que eu consiga, de fato, realizar aí o ensaio de polarização potenciodinâmica, né? Então, os ensaios de polarização potenciodinâmica, eles foram realizados a partir de uma região catódica para uma região anódica, partindo de um potencial de zero até chegar num potencial de menos 1.400 milivolts. E utilizamos para isso uma taxa de 0,5 milivolts por segundo. Tá, vocês podem estar se perguntando, mas o que é essa curva de polarização? O que nós vamos obter com essa curva de polarização? Por que que isso é importante, né? Então eu trouxe aqui para vocês algumas coisas. Primeiro, a polarização potenciodinâmica, ela é um método destrutivo. Então eu fiz um ensaio, não consigo mais aproveitar a minha amostra.
tá? Mas ela traz informações muito importantes. Por quê? Porque ela permite a gente conhecer o comportamento potencial corrente do sistema e permite também o cálculo simultâneo de algumas grandezas que são extremamente importantes aí na área de materiais, como a densidade de corrente de corrosão, potencial de corrosão, potencial de pitch, os declives de Tafel, etc. Então, aqui eu trouxe para vocês uma curva no qual nós podemos perceber que no eixo das ordenadas nós temos o potencial, aqui no eixo das abscissas nós colocamos a densidade de corrente elétrica. Então, nessa região, até este ponto, nós temos uma região catódica, onde nós temos a redução de oxigênio, redução de hidrogênio. Neste ponto aqui, nós determinamos o potencial de corrosão, né? O potencial de corrosão é o ponto onde nós temos aí um equilíbrio entre correntes anódicas e correntes catódicas. E aqui para cima nós temos aí uma região anódica, que é onde acontece a oxidação do material. Tá? Então nós podemos determinar, por exemplo, aí a densidade de corrente de corrosão, ou seja, quanto que o material vai degradar em um dia, em uma hora, em um ano, e fazer aí uma predição de vida do material, simplesmente traçando uma reta aqui paralela ao eixo catódico, ao eixo anódico, uma outra paralela aqui ao eixo catódico, e o ponto de intersecção, quando rebatido aqui no eixo das abscissas, vai determinar aí para a gente a densidade de corrente de corrosão. Então, utilizando a equação de Faraday, depois a gente consegue pegar e dizer o quanto de massa desse material que eu estou perdendo e fazer uma previsão de vida aí para uma aeronave em 10, 20, 30, 40 anos de uso. Tudo bem? Bom, fizemos também ensaios de espectroscopia de impedância eletroquímica. É uma técnica que permite a gente conhecer aí a superfície do material, ter uma noção, um conhecimento mais abrangente do filme passivo ou de qualquer outro filme depositado na superfície do material, uma técnica muito importante. Nós utilizamos uma frequência que vai de um range aí de 66 kHz a 1 mHz, utilizamos uma perturbação de aproximadamente 10 milivolts, root mean square, fizemos em vários tempos de imersão. Então, 3, 6, 9, 12, 24, 48, 168 horas de imersão. E aqui um ponto muito importante que eu trouxe para vocês é que fizemos com potencial de menos 20 abaixo do EDCOR. Esse ponto aqui, que parece assim ser bem simples, eu demorei 1 ano e meio aí no meu doutorado para tentar descobrir o porquê desse valor. Então, o que que acontece? A liga de alumínio, ela tem um potencial de corrosão muito próximo do potencial de pitch. O pitch é uma forma de corrosão, uma corrosão localizada, que quando nucleada ali no material, ela vai se propagar de maneira catastrófica, não tem como evitar. E por que que esse pitch é muito importante na indústria aeronáutica? Porque o pitch ele vai atuar como um concentrador de tensão. Então, se ele atua como um concentrador de tensão, vai nuclear uma trinca, essa trinca vai se propagar e pode levar o material à ruptura. Então, a gente tem que entender aí como o material responde em termos de microestrutura para tentar evitar aí a quebra desse material, por exemplo, numa aeronave que esteja voando, né? Bom, como o potencial de pitch é muito próximo do potencial de corrosão, o que que acontece? Quando eu fazia os diagramas de impedância, em valores de baixas frequências, eu tinha uma série de pontos espúrios. Pontos espúrios, vocês podem imaginar como uma série de pontos aí que estão todos jogados. E eu não conseguia fazer a fitagem dos meus dados, não conseguia fazer uma simulação. Então, o que que eu fiz? Eu reduzi aí, né, porque menos 20 milivolts, digamos que o potencial seja de menos 100, então eu estou trabalhando num potencial de menos 80, eu reduzi o potencial de maneira que eu não chegue no potencial de pitch, para que eu tenha aí em regiões de baixas frequências, uma região muito bem estabilizada e tal, para que eu possa fazer a minha fitagem, ok? Análise dos dados de impedância podem ser feitas aí de duas maneiras. Então, os físicos teóricos trabalham com sistemas termodinâmicos para explicar isso. Eu trabalho com circuitos elétricos, tá? Então, eu utilizo de capacitores, de resistores, de indutores, para tentar montar um circuito que, porventura, possa explicar todos os mecanismos associados ali na superfície do material. Então, se tem um óxido, eu utilizo de um loop de um capacitor resistor para descrever essa camada de óxido.
Posso utilizar também de um loop de um capacitor-resistor para descrever aí a capacitância da dupla camada elétrica, a resistência à transferência de cargas e assim por diante, como vou explicar para vocês. Ok? Bom, nós podemos representar os diagramas de impedância de duas maneiras. Então, aqui no primeiro caso, nós temos o diagrama de Nernst, no qual nós fazemos aí a parte imaginária da impedância, né, versus a parte real. E temos aqui também o diagrama de Bode, no qual nós representamos o módulo de impedância versus a frequência e o ângulo de fase versus a frequência. Tudo bem? O que que eu quero comentar aqui, que alguns cuidados devem ser tomados aqui quando a gente vai fazer essa técnica. Primeiro, que é a causalidade, ou seja, a resposta do sistema, ela deve ser apenas a perturbação que a gente está impondo. Então, assim, ruídos aí na rede elétrica influenciam na medida de impedância. Se nós estamos fazendo um ensaio de impedância e tem muita gente com o celular ali próximo, vai influenciar na medida. Se você está fazendo a medida e acaba encostando no, na bancada, dá uma batidinha ali, isso vai influenciar na medida de impedância. Então, ela é uma técnica muito sensível. O segundo ponto é a estabilidade, ou seja, o sistema ele deve ser estável. O que eu quero dizer com isso? Que quando eu cessar a perturbação, né, essa perturbação que está sendo aplicada, o sistema tem que voltar aí ao seu estado normal, tá? E um outro ponto é a linearidade, ou seja, deve aí haver uma relação, né, entre a perturbação e a resposta, de maneira que a gente consiga escrever isso através de equações diferenciais, lineares, ok? Uma outra técnica bastante utilizada também na caracterização de materiais é a técnica de Svetch. Ela é uma técnica ainda pouco difundida aqui no Brasil, mas eu tenho contato com o pessoal de Lisboa, com o pessoal da França, que trabalha bastante com essa técnica, que é, ou seja, através de mapas de densidade de corrente elétrica, eu consigo fazer diferenciação aí entre uma região catódica e uma região anódica, e consigo também fazer uma avaliação de atividade eletroquímica. Para isso, a gente utiliza aí um sistema composto de um microeletrodo. Esse microeletrodo ele fica vibrando ali na superfície da amostra, e essa diferença de vibração vai dar uma resposta aí com variação de potencial para a gente. Então, aqui eu trouxe um mapa característico para vocês. Aqui nas regiões, essas regiões, né, vermelha e amarela, são características de regiões mais anódicas, e as regiões aqui em verde e azul são características de regiões mais catódicas. E ela é uma técnica que dá um complemento aí bastante bacana para a gente, juntamente com a impedância. Quero chamar a atenção que tanto a polarização, potencial de circuito aberto, voltametria cíclica, impedância, são técnicas globais. Ou seja, nós trabalhamos aí com uma área em torno de 0,38 centímetros quadrados, 1 centímetro quadrado, que são as áreas das células eletroquímicas que eu tenho. Então, eu vou ter uma resposta geral do que está acontecendo na superfície do material. A técnica de Svetch é uma técnica aí que é localizada. Então, ela acaba sendo um complemento muito importante para a gente caracterizar superfícies de materiais para diversas aplicações. Bom, aqui eu já vou entrar um pouquinho nos resultados que nós obtivemos aí nesse artigo, né? Então, aqui na primeira figura, nós temos uma imagem de microscopia ótica. E a figura C, B e D, nós temos imagens de microscopia eletrônica de varredura, da liga 25 ao 24, salientando mais uma vez que é utilizada aí na parte superior e inferior da asa. Então a gente consegue pegar e ver através dessas imagens uma quantidade de compostos intermetálicos, que são essas fases aqui que são formadas na superfície da matriz metálica. O que que acontece? Na liga de alumínio, esses compostos eles podem ser coerentes com a matriz, que são compostos intermetálicos aí da ordem de nanômetros, podem ser incoerentes com a matriz ou semicoerentes com a matriz. Então, normalmente o que acontece é o seguinte: aqueles que são muito pequenos da ordem de nanômetros, eles são responsáveis pelo endurecimento do material, ou seja, são responsáveis pelo aumento de resistência mecânica do material. E aqueles submicrométricos, que são incoerentes e semicoerentes, eles aí podem ser vistos como sujeiras que advêm do processo de tratamento térmico e são totalmente prejudiciais em termos de degradação. Por quê? Porque como tem um potencial
químico diferente da matriz, vai gerar ali uma célula galvânica, um vai atuar como sendo um catodo, o outro como um ânodo, a gente vai ter ali transferência de elétrons, corrente elétrica, e vai começar um processo de corrosão localizado, tá? Esses precipitados foram identificados pela primeira vez aí pelo nosso grupo, porque esse material é bastante estudado pelo nosso grupo de pesquisa, e foram chamados de precipitados T2 e T1 aí na literatura. Aqui na figura 2, eu trouxe um exemplo para vocês, também a figurar uma imagem, né, que foi obtida por microscopia eletrônica de varredura, mostrando o filme fino que foi depositado ali na superfície do material. Se nós olharmos para essa imagem, nós temos a sensação de que o filme depositado é da ordem de 2,5 a 3 microns. Então, o que não é verdade, porque durante o processo de cortagem, a gente fez com que parte do pentóxido de nióbio ficasse depositado ali na interface. Então, nós pegamos e, através da técnica de FM, nós depositamos aí. Suponha que o meu celular seja aqui a amostra. Uma parte da amostra eu coloquei um pedaço de fita. Depositamos aqui o filme fino na superfície da amostra. Depois eu removi essa fita e medi ali, como pode ser visto na figura D, um profile da espessura do filme, que é da ordem de 300 nanômetros, que é aquilo que a literatura diz para a técnica PVD. Bom, o filme fino também foi caracterizado aí por infravermelho, foi caracterizado por espectroscopia Raman. Nós conseguimos mostrar de fato que nós produzimos aí um filme, né? Nós temos bandas características ali em torno de 945 centímetros a menos 1 para o NbO e uma outra em 850 centímetros a menos 1 para um Nb2O5. Embora os resultados de XPS tenham mostrado aí para a gente que somente que há somente a presença de Nb2O5. Tá? Em paralelo a esse trabalho, nós fizemos aí difração de raio-x. O meu aluno está trabalhando nisso. Fizemos o refinamento com Hitwell para pegar e ver se de fato nós tínhamos aí somente Nb2O5. E nossos resultados mostram que nós temos em torno de 80% de Nb2O5 e em torno de 20% aí de NbO. Ok? Bom, aqui eu trouxe para vocês alguns resultados de impedância. Então, antes de discutir os resultados de impedância, embora eu tenha colocado aqui as imagens primeiramente, eu vou discutir a figura E, que é a curva de polarização potenciodinâmica, ok? Então, nós conseguimos ver aqui, através dessa curva de polarização potenciodinâmica, que o material sem o filme tem um potencial de corrosão em torno de 0,6 e um potencial de pitch aqui muito próximo. O potencial de pitch é aquele potencial no qual a gente tem um aumento brusco da densidade de corrente elétrica. Quando nós colocamos, depositamos o filme fino, vocês podem perceber que foi criado aqui como se fosse um gap entre o potencial de pitch e o potencial de corrosão em torno de 400 milivolts. Ou seja, criamos aí alguma coisa que está protegendo o material. Isso que nós tiramos aí numa primeira análise. Todavia, o potencial de corrosão é uma grandeza que vai nos indicar o quão suscetível o material é quando colocado numa solução agressiva. E, de acordo com a literatura, potenciais de corrosão mais negativos tendem a mostrar que o material é mais suscetível ao processo de corrosão. E se vocês perceberem aqui, o nosso potencial foi deslocado aí para um valor de menos 1 volt, ou seja, menos 1.000 milivolts. Bom, isso não quer dizer muita coisa nesse caso, porque o nióbio, de fato, por ser um elemento mais reativo, ele fez com que o potencial fosse deslocado para valores mais negativos, mas quando a gente olha ali no ramo catódico, em termos de corrente de corrosão, o material tem um comportamento melhor quando comparado aí ao material nu. E nós interpretamos aí esse 400 milivolts como se fosse uma margem de segurança. Ou seja, o pitch, que é aquela forma de corrosão localizada, ele não é formado no potencial de corrosão, o que para a gente aí é muito bom. Quando a gente olha aqui os diagramas de impedância, no primeiro caso, analisando o módulo de impedância versus a frequência, a gente consegue perceber que o material com o filme deslocou para valores aí
acima, né? Ou seja, o material está sendo mais resistente. E olhando aqui em termos do ângulo de fase também, nós conseguimos perceber que os valores de ângulo de fase são mais próximos de menos 90, indicando o comportamento mais capacitivo, que é aí esperado para um filme compacto, um filme fino. Carol, como que está meu tempo? Não, você está falando há uma meia hora, 35 minutos. Ok, obrigado. Nada. Aqui eu trouxe para vocês o circuito elétrico que nós utilizamos para descrever os mecanismos de corrosão na superfície do material. Isso daqui é muito importante porque nós que somos físicos, a gente tem uma visão bastante diferente, né? Quando a gente vai em congresso, as pessoas acham que fazer o processo de fitagem, ou seja, o dado experimental coincidir com o fitting, está ok. Muitas vezes não tem um sentido físico que consiga explicar o que está acontecendo ali na superfície do material. Então, a gente escolher um circuito que tem um sentido físico não é nem importante, ele é necessário, tá? Então, aqui eu trouxe só para vocês verem, nós temos um material. Nesse material aqui nós temos a camada de óxido que foi formada na superfície do material. Não entrei no mérito da camada de Nb2O5 e se tem uma camada de L2O3 ali antes dessa camada de Nb2O5 ou após. Eu encarei tudo isso aí como se fosse uma camada de óxido compacto e o meu sistema permite fazer isso. Então, esse looping aqui desse capacitor e desse resistor descreve de fato aí a capacitância da camada de óxido e a resistência da camada de óxido, tá? Temos aqui também um looping de um capacitor e de um resistor que descreve a capacitância da dupla camada elétrica, a resistência e transferência de cargas. Em série, nós temos aqui uma resistência R' ômega que descreve a resistência do pitch que é formado na superfície do material. E aqui nós temos esse R ômega que descreve a resistência da solução, tá? Pessoal, a resistência da solução, ela tem que ser constante aí, ou seja, ter pequenas variações ao longo do ensaio. Então, quando o aluno vai para o laboratório, faz um ensaio de impedância, chega aí depois do processo de fitagem, com diferentes valores de resistência de solução, eu já sei que ele não tomou cuidado ao fazer com que os eletrodos tivessem aí a mesma distância. Então, fazer com que os eletrodos tenham o eletrodo de referência e o contra-eletrodo a mesma distância aí da amostra ao longo de todo o ensaio vai garantir com que a gente tenha aí um resultado adequado da resistência da solução. E aqui na figura D, nós temos o circuito simplificado, né? Eu não preciso nem explicar aqui para vocês que a resistência da camada de óxido é muito alta e por não ter aí um sentido físico, eu acabei eliminando do meu circuito. Bom, analisando a tabela 3, eu coloquei aqui para vocês somente a medida do tempo T0 e do último tempo de ensaio, que foi de 168 horas, não coloquei tempos intermediários, embora no artigo esteja, a gente pode perceber o quê? Que a capacitância da dupla camada elétrica, ela diminuiu. E é isso que a gente espera para o material com filme, ou seja, o filme fez com que a área eletroativa ela fosse aí diminuída. E o inverso, né, em termos de resistência e transferência de cargas, nós temos aí que o material base, o material nu, ele tem uma resistência e transferência de cargas menor que o material contendo filme fino de nióbio. Aqui eu trouxe para vocês imagens de microscopia eletrônica de varredura e alguns mapas de EDX após o ensaio de corrosão. Então a gente consegue perceber que o filme fino de nióbio está protegendo o material do processo de degradação, embora é formado aí alguns pontos, né, que a gente chama de processo de delaminação, ou seja, o filme ele está sendo arrancado aí com o tempo de imersão, ele está sofrendo um processo de delaminação. E essa imagem que eu gosto bastante, porque abaixo do filme a gente consegue pegar e ver aí alguns compostos intermetálicos. E agora esses compostos intermetálicos vão estar mais em contato com a solução, desempenhando o papel aí catódico-anódico, catódico-anódico. Tá? Vocês podem me perguntar, mas professor, ele é catódico ou ele é anódico? A gente já fez aí, já mostrou num outro trabalho também, que para a liga de alumínio, essa liga em específico,
Esse composto intermetálico tem um comportamento que vai de catódico para anódico até aproximadamente aí 24 horas de imersão. Quando chega em 24 horas, ele adquire um comportamento catódico, ou seja, ele vai se proteger e a matriz vai começar a sofrer uma dissolução em torno do precipitado. Tudo bem? Aqui eu trouxe para vocês mapas de SVET. Nós fizemos aqui vários defeitos na superfície da amostra para pegar e ver qual era a resposta, e a gente conseguiu pegar e ver que o material com filme fez com que o processo de corrosão também fosse aí, qual é a palavra? O processo de corrosão ele fosse retardado, tá? Então nós obtivemos aí, comparando o material base e o material com filme, densidades de corrente elétrica bem menor por material com filme após várias horas de imersão. Mecanicamente também conseguimos melhorar as propriedades do material. Então nós fizemos aí ensaios de micro desgaste abrasivo e nós conseguimos perceber que a taxa de desgaste, o volume de desgaste é bem menor para o material contendo filme. E essa imagem aqui, a imagem D, ela nos mostra que mesmo após o ensaio mecânico, a gente ainda tem vestígios, né, de filmes de nióbio que pegou e ficou ali na superfície do material. Bom, digamos que eu vou utilizar um material para aplicação biomédica na área da ortodontia. Então, é interessante que a gente faça aí um ensaio de microdesgaste no meio de solução. Então, nós teríamos aí um ensaio de tribocorrosão. Não foi o intuito desse trabalho, mas podemos fazer isso também. Então, algumas conclusões que nós obtivemos aqui é que a técnica de reativo sputtering, né, o PVD, ela foi bastante vantajosa para a gente produzir filmes finos de nióbio aí na superfície da liga. Os ensaios de localizados, tanto de SVET como de pH, de micropotenciometria, mostraram que após o ensaio a gente tem densidade de corrente elétrica aí menor para o material contendo filme, o que do ponto de vista de materiais é muito interessante. Os ensaios de impedância mostraram que, embora a gente tenha formação delaminação do filme e a formação de alguns pits após alguns tempos de imersão, a gente também conseguiu reduzir aí o ataque severo da corrosão localizada. E do ponto de vista mecânico, a gente conseguiu mostrar também que o nosso filme tem aí propriedades mecânicas interessantes de serem estudadas. E esse é o primeiro trabalho na literatura contendo filmes finos de nióbio com uma camada protetora interessante aí na liga 25-24, que está sendo bastante utilizada pelas indústrias aeronáuticas aí no mundo. Segunda linha de pesquisa, gente, eu vou ter que acelerar. A segunda linha de pesquisa que eu vou apresentar aqui para vocês é relacionada com a mecânica e metalurgia da fratura. Então, essa linha de pesquisa tem por objetivo aí o desenvolvimento de metodologias para determinação da vida desses materiais utilizados em engenharia. E a gente considera bastante o efeito da microestrutura, das propriedades mecânicas e corrosivas, e a gente considera também o efeito do meio e da temperatura. Então, eu acredito que todo mundo aqui já tenha andado de avião. Se vocês perceberem, o avião, todas as partes são unidas aí por rebites, né? E esses rebites, eles devem ser feitos do mesmo material, caso contrário, a gente vai estar criando aí uma grande célula galvânica. Ou seja, vai ser muito ruim em termos de corrosão. Esses rebites traz um custo muito grande aí para a produção das aeronaves. Então, a gente está procurando aí um meio de substituir esses rebites na indústria aeronáutica. Bom, nesse trabalho aqui, que foi publicado também esse mês na revista Corrosion Science, nós propomos aí um método inovador de soldagem, que é o FSW, Friction Steel Welding, que é conhecido como soldagem por fricção mistura, que tem como a capacidade aí unir materiais de altas resistências, como é o caso das ligas de alumínio, sem promover aí a fusão do material. Então, nós dizemos que é uma fusão em estado sólido, uma soldagem, desculpa, uma soldagem em estado sólido. Bom, essa soldagem em estado sólido modifica a microestrutura do material. E essa modificação pode ter respostas diferentes aí em termos de corrosão e em termos de fadiga, em termos da vida do material. Então, nós temos uma região altamente
Durante o processo de soldagem, nós pegamos um pino rotativo. Esse pino rotativo, ele vai tentando unir o material ali em estado sólido. Então, a gente tem uma região de avanço, uma região de retrocesso. E nós criamos aqui, essa é a chapa soldada, no qual nós temos essa risca aqui no meio, que é chamada de zona de pipeta ou nugget. A partir dessa zona de pipeta ou nugget, nós temos algumas outras regiões, que é a zona termomecanicamente afetada, a zona termicamente afetada. Então, o intuito aí desse trabalho foi o quê? Verificar a influência das mudanças de microestrutura no material em propriedades corrosivas e na vida em fadiga, tá? Essa técnica tem bastante vantagens, sem falhas de solda, como poros ou fissuras, como as técnicas de TIG e MIG, possibilidade de junção de diferentes materiais. Ela é comparativamente baixa, tem uma comparativamente uma baixa transferência de calor e tem aí uma alta resistência. Em termos de economia, né, é uma junção econômica de geometrias de 3D complexas, uma economia de material através de otimização de componentes. Ela não produz aí materiais que sejam consumíveis como o gás, e do ponto de vista ambiental também é muito interessante. Por isso a gente fala que a técnica ela é uma tecnologia verde. Eu vou apresentar aqui para vocês. Pessoal, eu vou acelerar um pouquinho porque eu estou preocupado com o horário. Quando a gente vai dar aula, a gente começa a explicar, né? Então, aqui nós temos um ensaio de fadiga que foi realizado no material. Nós simulamos aí a aeronave como se a aeronave estivesse sobrevoando um oceano, tá? Então, nós aplicamos uma tensão, aplicamos aí uma carga com uma função de onda do tipo senoidal e nós colocamos o nosso material dentro dessa célula. Aqui no qual eu faço uma passagem de solução salina, de névoa salina. Então entra névoa e sai névoa de maneira que o fluxo ali é mantido constante, simulando a interferência dos oceanos no material. Ok? Nós podemos obter aí a vida em nucleação do material e a vida em fadiga do material. Essa vida em fadiga na parte de engenharia aeronáutica ela é extremamente importante, por quê? Porque ela vai dizer aí para a gente o quanto o material vai aguentar, ou seja, quantos mil voos o avião vai aguentar, quantos mil ciclos essa aeronave vai aguentar. Então, através de. A gente faz aí toda a medida experimental e depois a gente vem aí com uma programação, né, com um cálculo bastante pesado em cima para tentar explicar como que vai ser essa engenharia da coisa. Eu vou dar uma acelerada aqui. O que eu quero mostrar aqui para vocês é os dados de propagação de trinca por fadiga. Então, a gente tenta sempre fazer uma caracterização microestrutural aí aliada aos ensaios mecânicos para tentar explicar, né, o que de fato está acontecendo. Aqui nós temos a região 2, que é a região de pares, no qual é uma região do tipo DADN igual a 1 delta K elevado a M, ou seja, delta K na M. Então, a gente consegue tirar aí parâmetros importantes do material e mostrar a vida. E a gente conseguiu mostrar uma coisa muito importante, que utilizando o material base e utilizando o processo de soldagem, nós não tivemos aí nenhuma diferença em termos de curva de propagação de trinca por fadiga, mostrando que essa tecnologia aí pode ser implantada aí nos próximos anos nas aeronaves. E mostramos também o mecanismo de corrosão associado aí a esse caso, né? A gente pegou e viu que, na verdade, o material que ele é soldado, ele diminui aí a influência do processo de corrosão na vida do material. Ou seja, desenvolvemos aí uma nova técnica que vai, com certeza, vai começar a ser aplicada nos próximos anos aí na indústria aeronáutica. Bom, o segundo trabalho, o terceiro trabalho que eu vou apresentar aqui para vocês também de maneira bastante rápida, foi publicada aí na Applied Surface Science também, é o trabalho de um aluno de mestrado, do Washington, no qual nós desenvolvemos aí filmes finos de carbono amorfo hidrogenado na superfície da liga titânio 6 alumínio 4 vanádio para aplicação biológica como implante. Então, essa liga ela já é bastante utilizada como biomaterial para implantes dentários, implantes de outras partes aí do corpo.
E o que a gente quer fazer é melhorar as características desse material, né? Isso aqui para vocês que cerca de 800 mil implantes e 2,4 milhões de componentes de prótese dentária são produzidas aí anualmente no Brasil. Isso se deve ao envelhecimento da população mundial, ao progresso da medicina regenerativa e principalmente ao desenvolvimento de novos materiais que nós, como cientistas e físicos de materiais, podemos trabalhar. E, em muitos casos, biomateriais metálicos são importantes para a reconstrução e substituição desses tecidos ósseos. Bom, quando a gente vai utilizar um biomaterial, nós temos que nos preocupar com a resposta desse material. Ou seja, o corpo ele tem que se adaptar a esse material, né? Então ele tem que ter aí boas propriedades mecânicas, ele tem que ser resistente ao processo de corrosão, aos fluidos corporais, à saliva, ao sangue. Tem que ter aí um baixo módulo de elasticidade comparado com o do osso, tem que ser resistente ao processo de fadiga e tem que ser biocompatível, não pode ser tóxico e também não pode aí ter uma resposta que seja inflamatória, né? O problema dessa liga de titânio, embora já seja utilizada, é que ela acaba aí liberando com o tempo, ela sofre o processo de degradação e ela vai liberando componentes como elementos como alumínio, como vanádio, que acaba causando o Alzheimer e o Parkinson. Então, nós procurarmos aí alternativas para minimizar essa liberação desses elementos, tentando aí melhorar as propriedades corrosivas do material, melhorar as propriedades mecânicas, é de extrema importância para a área biomédica. Jefferson, como você pediu para avisar, você já está falando há uns 50 minutos, tá? Ok, obrigado, Carol. Então, nós procuramos aí um material que tem que ser biocompatível, que tem que ser resistente ao processo de corrosão, que tem que ter uma viabilidade celular e uma boa integração. Nós depositamos filmes finos de carbono amorfo hidrogenado via técnica PVD. Esse trabalho contou aí com a colaboração de pesquisadores da área de filmes finos da Universidade Federal de São Carlos. Um diferencial do nosso trabalho foram os ensaios biológicos, que eu vou tratar aqui um pouquinho com vocês. Então, se vocês pegarem artigos que trabalham com materiais, o pessoal só vai fazer um ensaio de biocompatibilidade ou citotoxicidade. Fala assim, ah, o material ele é biocompatível, ele não é tóxico. E acaba aí. Então, nesse trabalho, a gente entrou um pouquinho mais para pegar e mostrar. Primeiro, nosso filme tem uma boa resposta aí ao processo de corrosão. Então, nós criamos um filme fino que atua como uma camada protetora, protegendo o material de íons agressivos aí dos meios corpóreos. Temos aqui também toda a parte de simulação que foi feita para os circuitos elétricos desses componentes, que a gente pode discutir um pouquinho mais depois. Mas o interessante foi que nós verificamos o seguinte, que quando nós utilizamos aí células de sangue periférico, que foram cultivadas na superfície da liga titânio-6-alumínio-4-vanádio, o filme, a liga sem o filme, ela produziu citocinas do tipo TNF-alfa e IL-10, que são moléculas pró- e anti-inflamatórias. Ou seja, nós conseguimos produzir um material que não está causando nenhuma resposta inflamatória quando colocada aí no corpo humano, tá? E também fizemos aí testes com interleucinas, né? Interleucinas IL-10, IL-2, IL-5, para ver respostas em termos de leucócitos, linfócitos e o material com o filme também nos deu resultados aí bastante importantes e promissores para ser utilizado na área biomédica. De maneira rápida, eu vou apresentar aqui para vocês o trabalho que foi desenvolvido pela Daniela, é uma aluna de mestrado na área de agroquímica. Então, nós desenvolvemos aqui um sistema microparticulado para encapsulamento de herbicidas para liberação controlada. Eu trouxe aqui para vocês a região sudeste e a região centro-oeste, são as regiões que mais utilizam defensivos agrícolas aí para os cultivares, né, principalmente para cana-de-açúcar e para soja.
E esses defensivos agrícolas, eles podem ser classificados como inseticidas, herbicidas, fungicidas, acaricidas. Eles têm vantagens porque eles permitem uma produção, né, de alimentos em grande escala, mas tem desvantagens que ele degrada aí nos recursos naturais, na forma, na água, na flora e na fauna, produzindo sérios impactos ambientais e também aí a saúde humana. Tá? Então, eu só vou acelerar aqui, pessoal. Esse trabalho ele foi publicado na revista Material Science, pela Dani. Nós utilizamos aí do método de gelificação ionotrópica para produzir micropartículas de alginato de cálcio contendo esse herbicida, que é o herbicida sulfentrazona. Então, aqui eu tenho uma foto para vocês das nossas micropartículas. São pequenas miçanguinhas aí, que contém 94% do herbicida encapsulado. Então, a gente conseguiu uma alta eficiência de encapsulamento. O trabalho foi feito aí com várias concentrações, tanto do alginato como do cloreto de sódio, do herbicida, para a gente procurar aí a situação otimizada do ensaio. Fizemos o ensaio tanto em laboratório, mas também fizemos o ensaio em campo com plantas. Primeiro, plantas bioindicadoras, alface e pepino. E agora, no segundo momento, também a gente já fez com monocotiledôneas e dicotiledôneas. Aqui eu trouxe para vocês uma microscopia ótica das micropartículas contendo o herbicida. Elas têm aí um tamanho médio de um raio, né, de 495, mais ou menos, milímetros. Aqui, para finalizar, nós temos a curva de liberação controlada. E aqui nós temos duas imagens dessas plantas que foram utilizadas como bioindicadoras. E nós mostramos que o nosso sistema foi efetivo, que a gente consegue fazer com que o herbicida seja lixiviado até uma profundidade de aproximadamente 30 centímetros, que é onde nós temos aí o banco de sementes de plantas daninhas, que são aquelas plantas invasoras que aparecem aí competindo com os cultivares. E conseguimos fazer o controle dessas plantas. Então, se a gente pensar que nós temos aí o herbicida utilizado de maneira convencional, que percula, de acordo com os estudos, 1 quilômetro até 5 quilômetros, e a gente consegue fazer aí um controle dessas plantas num banco de 30 centímetros, e o herbicida ele não está sendo lixiviado, a gente conseguiu aí produzir uma coisa muito interessante, que já pode também ser começado a ser produzido em grande escala, e também ser utilizado aí para área agrícola. Além dessa parte aí de micropartículas, sistema microparticulados para a parte agrícola, nós temos aí pesquisas relacionadas com a formulação de sistemas nanoparticulados contendo quimioterápicos para liberação controlada, principalmente para câncer de ovário, para câncer de mama. A gente já está bastante avançado, nós desenvolvemos complexos ali na universidade para competir com a cisplatina. Já fizemos a liberação controlada em sistemas in vitro, já fizemos em vivo utilizando aí os camundongos e temos resultados muito bons. Tivemos aí uma atividade biológica de 300 vezes melhor que o quimioterápico que é utilizado aí no mercado desde a década de 60. Então, estou aberto a falar com vocês sobre isso também. Peço desculpas por ter que acelerar. Na hora que eu estava fazendo o seminário na minha cabeça, eu achei que fosse ser tranquilo 1 hora, mas como a gente vai explicando, né, vai tentando conversar aqui com vocês, eu tive que acelerar um pouquinho. Mas agradeço imensamente a professora Carolina por toda a atenção, mais uma vez aí os agradecimentos à Marília também, aos professores Monken e Ângelo pelo convite. Espero que esse seminário seja um ponto inicial aí de cooperação com os professores da UFMG. A física de materiais permite com que a gente trabalhe com muita coisa. Eu sei que vocês trabalham bastante com grafeno, então nós estamos aí desenvolvendo agora supercapacitores também na Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Então, o professor Rogério desenvolve esses supercapacitores, eu entro com a parte de impedância para caracterização desse sistema em estado sólido. E obrigado a todos, espero que desse seminário saia bons frutos.
Obrigado, estou aberto aí a discussões. Legal, Jefferson. Obrigada pelo seminário. Então, se vocês quiserem ligar o microfone para a gente agradecer o Jefferson. A gente vai para a sessão de perguntas. O Monken pediu para avisar que ele tinha perguntas para fazer para você, mas ele tinha uma outra reunião agora às 11, então ele teve que sair, mas ele entra em contato com você para fazer as perguntas. Ok, obrigado, Carol. Então, quem quiser levantar a mão aí para fazer pergunta. Roberto Paniago, Roberto, por favor. Vocês estão me ouvindo? Sim. Sim, professor. Bom dia. Bom dia, Gerson. Bom, parabéns pelo seminário, muito interessante, e você faz uma pesquisa aplicada aí, bacana demais, né? Três áreas, aeroespacial, biomedicina e aplicada à indústria, que eu fiquei bastante impressionado com a importância e com a coragem de atuar nessas áreas, né? Sim, Então, obrigado, professor. e sobre o nióbio, né? Eu ouço falar de nióbio já há mais de 30 anos. Meu pai é químico e eu lembro quando eu estava começando, eu disse: Ó, Uberaba tem muito nióbio. Em Minas Gerais tem as maiores reservas de nióbio do mundo. Quem achar uma aplicação para nióbio vai ser muito importante. E a gente tem visto isso, né? Que quem atua, quem conseguir fazer alguma coisa com nióbio vai ser muito legal. Eu tenho várias perguntas, mas um em particular. Então, o nióbio, você depositou por sputtering, né? Em cima do. Isso. Dessa liga de alumínio. E aí eu queria saber, eu tive problema com o áudio aqui, a espessura é da ordem de 5 nanômetros, é isso? Não, professor, nós conseguimos aí uma espessura de 300 nanômetros. Ah, tá, desculpa, não, 300 300 nanômetros, né? Isso. nanômetros. Tá, é porque eu fiz uma anotação aqui. Bom, Ah, tá. e aí você indicou lá que fez duas medidas para caracterizar. O óxido NB2O5 ou NBO. E Sim. eu até entendo que por XPS é natural que você tenha observado o estado oxidado mais alto, né? Sim. NB2O5, porque XPS só enxerga a casquinha, sei lá, 5 nanômetros, né? Tanto, professor, que não sei se eu posso ir interagindo assim. Pode, claro. Tanto que nós não conseguimos nem pegar o alumínio no XPS, né? O que mostra aí que a espessura do nosso filme. Ele é bem maior que a profundidade de escape aí dos fotoelétrons, né? Que é da ordem de 5 a 10 nanômetros. É exato. Não, então, aí você falou de outra técnica, aí na hora faltou o áudio, aí você teria determinado que seria 80% NB2O5 e 20% NBO, é isso mesmo? Sim, o que nós fizemos foi o seguinte: para esse trabalho, nós depositamos o filme, fizemos caracterização por FTIR, por Raman e XPS. Aí, posteriormente, agora para um outro trabalho, nós fizemos difração de raio-x e fizemos refinamento com Hitwell. E daí, no refinamento com Hitwell, apareceu que nós temos aí aproximadamente 80% de NB2O5 e 20% de NBO. Só que não foi colocado neste trabalho, é um outro trabalho que nós estamos preparando agora com. O mesmo filme fino, mas para revestimento da liga de titânio para aplicação biomédica. Entendi. Não, porque Entendeu? eu fiz essa preleção toda para exatamente perguntar se vocês têm uma indicação de que seria desejável ter o NBO ou o NB2O5 para melhorar as características de desgaste, de proteção à liga. Essa é a minha pergunta. Qual que Tá. seria a A melhor. pergunta ousada. Professor, eu vou responder do ponto de vista da física de materiais. Depende da aplicação que a gente tá buscando, né? Como esse material nós estamos utilizando, esse que eu apresentei para vocês, a gente depositou o filme para aplicação aeronáutica. Então, eu já mostrei que o filme está protegendo o material, que tá melhorando aí as propriedades de desgaste, propriedades corrosivas, ok. Mas o que a gente está entrando mais em detalhe agora, que a sua pergunta é muito pertinente, é para aplicação biológica. Então, o que nós vimos aí é que o nosso filme ele é inerte.
ele não é tóxico, ele não é biocompatível, e que, independente aí se nós temos uma relação 80-20, 60-40, aparentemente nós conseguimos utilizar como biomaterial sem ter uma resposta inflamatória. Porque o que acontece normalmente é, as pessoas vão lá, fazem a funcionalização da superfície, né? Colocam o implante, aí passa 30 dias, o que que acontece? A pessoa tá com a boca toda inchada, ou tá com... deu problema ali no implante de fêmur. Por quê? Porque o corpo tá reagindo. Tá tendo produções aí de moléculas, né, anti e pré e pró-inflamatórias. E o nosso material não produz isso, como a gente pegou e viu com células de osteoblasto já. Então, eu tenho um aluno de doutorado, que é o João, que está até aqui na reunião, que agora nós estamos fazendo o seguinte: a gente depositou o filme, nós estamos aí inserindo, inclusive, nanopartículas de cálcio para ver se facilita o processo de osseointegração, e a gente está entrando agora no ponto biológico mais adentro, para tentar entender como que acontece a maturação dessa célula e a influência da maturação dessa célula com o óxido que está ali presente, formação de actina. Então, agora que a gente está entrando mesmo numa pesquisa assim para mais a fundo. Não sei se eu consegui responder. Não, eu entendi. E, então, você também tem pretensão que o nióbio também seja uma cobertura importante para esses implantes, por exemplo, dentários, é isso? Por exemplo, Sim, titânio. nós publicamos aí na Applied Surface Science também, inclusive os artigos saíram os dois no mesmo dia, aí há 2 semanas, um outro trabalho mostrando a importância do pentóxido de nióbio na liga titânio 6Al4V. Então nós fizemos todo agora um trabalho que eu não trouxe aqui para vocês, de biologia aplicada, mostrando que tem uma potencialidade mesmo de ser utilizado aí para qualquer implante, seja dentário, seja para crescimento de fibroblastos, ele tem potencialidade. Bacana. Bom, parabéns mais uma vez. Eu vou passar para. Obrigado, Roberto. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Mais perguntas, comentários? Vou fazer uma aqui para ver se mais gente levanta a mão. O que você falou para a gente é mais trabalho de pesquisa, né? Principalmente nessa parte, aeronáutica. Você tem contato com o pessoal da Embraer? O quão distante estaria disso virar comercial? O que mais que você precisa fazer da pesquisa? Enfim, Carol, se você quiser falar um pouquinho disso aí, que talvez tenha muita coisa ainda para ser feita, né? Não sei. essa é uma pergunta bastante interessante. O meu doutorado, ele foi financiado pela Embraer, e o material que eu estudei, que eu estudo, já está nas asas dos novos aviões E2 que estão voando aí pela Azul. Então, a gente já Mas esse conseguiu aí. material com nióbio? Não, Não. você estudou no doutorado. No doutorado, que é 25, 24, T3. Tá. Agora a gente está trabalhando aí com o processo de soldagem, né? A gente conseguiu mostrar, conseguimos mostrar, não, conseguimos obter resultados extremamente interessantes. Também tivemos resultados aí muito interessantes com o nióbio. Então, a nossa próxima etapa é entrar em contato com a Embraer. Inclusive, eu já entrei no passado em contato com a diretora de lá, tenho conhecimento, para uma reunião para apresentar esses resultados, para tentar fazer aí uma pesquisa aplicada, né? Trazer dinheiro da indústria aí para a universidade. Então já está sendo aplicado, parte já está sendo aplicado do meu doutorado, e essa outra parte nós estamos trabalhando para apresentar uma coisa que de fato seja aí de interesse para a indústria. Eu falo isso por quê? Porque foi inclusive uma pergunta que, quando eu defendi meu doutorado aí há 10 anos, me fizeram: você sugere o material A ou B? Como pesquisador, nós sempre vamos indicar o melhor material, né? Mas nem sempre a indústria quer o melhor material. A indústria sempre vai ver aí, primeira coisa é o custo. Então a gente tem que também pegar e trabalhar aí nessa interface de boas propriedades, né, elétricas, ópticas, mecânicas, corrosivas versus o custo. Então a gente tem que trabalhar isso um pouquinho ainda. Mas tem grandes potencialidades. Legal, então aparentemente já está próximo de poder fazer esse contato, né? Não é que precisa muito Sim. mais pesquisa Não, não, para eu estou isso. próximo do contato. E do último que se apresentou, da área agrícola também, Esse da área agrícola o quanto. foi uma dissertação de mestrado que eu orientei no período que eu estava lá em Goiás. Só vou fazer um comentário aqui que eu fiz para você, mas para que o pessoal entenda. Então, quando eu saí de São Paulo e fui para Goiás, eu me deparei com uma região
com uma pesquisa totalmente diferente do que eu fazia. Então foi quando eu me reinventei como pesquisador, né? Falei assim, bom, vou ter que trabalhar aí com sistemas micro e nanoparticulados para liberação de alguma coisa que possa ser utilizada aqui. Que hoje eu vejo que é muito bom a gente sair da zona de conforto, né? Porque eu cheguei em Uberaba e transitei aí agora para a área biomédica e estou conseguindo bons resultados. Então foi o primeiro trabalho foi da Dani. Isso há 3 anos. Recentemente eu tive um aluno de pós-doutorado que nós encapsulamos o herbicida, fizemos todo o ensaio em campo, mas agora não utilizando plantas bioindicadoras. Agora nós utilizamos de fato essas plantas daninhas, que são essas plantas aí que surgem para competir com os cultivares. E a gente também conseguiu mostrar que o nosso sistema ele é de fato efetivo. Então é a mesma coisa que eu respondi ali para você. Nós temos um material muito bom aí na mão, só que a gente tem que fazer a interface aí com a indústria. Infelizmente, na universidade que eu tô, é bastante difícil essa interface, entendeu? Então é por isso que eu estou aqui procurando aí colaborações e parcerias, para que eu sei que vocês da UFMG têm bastante facilidade com a indústria, né? Para mostrar essa pesquisa, que é uma pesquisa aplicada. Eu sempre tenho assim o cuidado com os meus alunos de quando eles fazem a pesquisa é não esquecer da pesquisa pura, né? Então a gente faz a pesquisa pura, mas com enfoque aplicado. Então a gente gera conhecimento, mas esse conhecimento a gente também aí tem um produto. A gente tem buscado fazer isso. Bacana, obrigado. Obrigado a Mais você. alguém? Alguma pergunta? Comentário? Então, acho que a gente pode encerrar aqui. Agradecer mais uma vez o Jefferson pelo seminário. Bem interessante Obrigado. mesmo, bem aplicado em diferentes áreas. Legal. Obrigado, gente. Obrigada. Estou à disposição de vocês para o que precisarem aí. Tá certo. Eu vou encerrar a gravação aqui. E Ok, se às algum vezes professor alguém quiser resolve fazer conversar pergunta. comigo, Oi? se algum professor tiver aí e quiser fazer alguma pergunta não gravando, estou à Sim, disposição também. sim. Às vezes alguém aparece para fazer pergunta depois. Eu vou parar aqui.